Vamos lá, pessoal? Olha só, trago para vocês a atualização de portabilidade por parte dos bancos, tá? Vou trazer aqui para vocês os principais bancos, para que vocês possam entender como está funcionando a portabilidade. A portabilidade é um produto muito procurado por muitos aposentados, pensionistas e agora também os beneficiários do INSS, certo? Quem recebe o BPC Loas. Porque muitos de vocês já pagam algum empréstimo e muitas vezes querem renovar para conseguir um troco, muitas vezes para reduzir o valor da parcela. Enfim, a portabilidade é um produto muito procurado, é um produto que realmente está em alta, né? Está acontecendo bastante e eu vou trazer aqui algumas regras por parte de alguns bancos para que vocês possam entender como funciona a portabilidade, tá? Olha só, os bancos, eles têm algumas regras referente a troco mínimo, tá? Então, sempre que for liberar uma portabilidade, cada banco tem a sua regra referente a troco mínimo, ou seja, quanto vai sobrar de troco para o cliente. E tem um valor mínimo estipulado. E também tem uma regra para saldo devedor mínimo. Então, quando nós vamos pedir a portabilidade, o banco ele estipula que tenha determinado valor mínimo, pelo menos, para conseguir fazer aquela operação. Certo? Então vamos entender banco a banco como funciona. Olha só, o Banco Banrisul, por exemplo, pessoal, o Banco Banrisul ele pede um saldo mínimo de pelo menos R$ 7.500, ou seja, parcelas pequenas. Não dá para fazer pelo Banco Banrisul, porque o saldo devedor mínimo deve ser de pelo menos R$ 7.500. Agora, o troco mínimo, então vamos supor que o seu contrato se encaixa dentro do valor mínimo de saldo, que é R$ 7.500 para cima, certo? Porém, o troco mínimo ele já não pede um valor tão alto. Então, o valor que vai sobrar de troco para o cliente tem que ser de pelo menos R$ 200, tá certo? Essa é a regra pelo Banco Banrisul. Agora vamos para outro banco, o Banco Bradesco. Vamos entender qual seria a regra do Banco Bradesco. O saldo mínimo devedor, né, no caso, para o Banco Bradesco é de R$ 900, tá? Então, ou seja, parcelas menores o Banco Bradesco já aceita, porque ele coloca aí um saldo mínimo de pelo menos R$ 900. Porém, o troco mínimo já é de R$ 250, um pouco maior do que o Banco Banrisul, certo? Então, o troco mínimo tem que sobrar para o cliente de R$ 250. Para cima, se sobrar menos, o Banco Bradesco não aceita, tá? Depois nós temos o Banco C6 Bank. Olha só, o Banco C6 está em ascensão, está realmente fazendo muita portabilidade. Ele pede um saldo mínimo de pelo menos R$ 2.000, tá? Então também não dá parcelas tão pequenas, parcelas pequenininhas não dá para fazer pelo Banco C6, porque o saldo mínimo devedor que ele pede é de R$ 2.000. Porém, o troco mínimo já é um troco mínimo mais acessível, de pelo menos R$ 200, tá certo? Então, se caso você estiver fazendo proposta pelo Banco C6, vamos supor que o seu contrato se enquadra dentro destas regras, saldo mínimo de R$ 2.000, troco mínimo de R$ 200, dá para fazer pelo Banco C6. Agora, vamos entender aqui o Banco Daicoval, tá? Ele coloca, na regrinha, ele coloca aqui um valor de R$ 500. Porém, tem uma outra regra pelo Banco Daicoval. Ele pede parcela mínima de R$ 20. Então, ou seja, esse valor que ele coloca mínimo de 500 acaba não sendo válido. Por quê? Dá parcelas menores do que R$ 20. E para fazer pelo Banco Daicoval, a parcela tem que ser no mínimo R$ 20, tá? O troco mínimo seria 2% sobre o valor financiado ou
pelo menos R$ 100. Troco mínimo bom também, porque muitas vezes está sobrando 100 e pouquinho, R$ 100 cravadinho ali, dá para você fazer a operação pelo banco da Ecoval, tá? No caso, a facta financeira, tá? A facta financeira, ela não coloca um valor mínimo de saldo, não tem um valor mínimo de saldo, tá certo? Porém, o troco mínimo é de pelo menos R$ 100, tá? Essa é a regra pelo banco facta financeira, tá bom? Depois, nós temos o banco Itaú. Olha só qual a regra do banco Itaú. Pelo menos R$ 4.000 de saldo devedor, essa é a regra pelo Banco Itaú, e um troco mínimo de pelo menos R$ 200, um troco mínimo também acessível, porém parcelas pequenas também não dá para fazer pelo Banco Itaú, uma vez que ele pede aí um saldo mínimo de pelo menos R$ 4.000, tá? Banco Pan também nós temos aí um valor mínimo de pelo menos R$ 1.000, tá? E um troco mínimo de R$ 50, tá certo? Essa é a regra pelo Banco Pan. Depois, nós temos o Banco Safra. O Banco Safra, ele também não coloca um valor mínimo de saldo, mas ele coloca um valor mínimo de troco, tá? O troco mínimo pelo Safra seria de pelo menos R$ 100, tá? Depois nós temos o Banco BMG. O Banco BMG também não coloca um valor mínimo de saldo devedor, porém, coloca um troco mínimo. Olha só o Banco BMG que chama a nossa atenção. Um troco mínimo de R$ 50, bem baixinho. Então, se você tiver aí um troco mínimo, está fazendo sua proposta e vai sobrar bem pouquinho, pelo Banco BMG dá para fazer, tá? Depois, nós temos o Banco BRB. Olha só, o Banco BRB, o saldo devedor mínimo é de R$ 4.000, tá? Ele não coloca um valor de troco mínimo, mas pelo menos R$ 4.000 para fazer a operação de portabilidade pelo Banco BRB. Depois nós temos o Banco Crefisa. O Banco Crefisa é um saldo mínimo de pelo menos R$ 500 e um troco mínimo de pelo menos R$ 100, tá? Essa é a regra do Banco Crefisa. E por último, nós temos o Banco em Bursa, que ele coloca aí pelo menos R$ 4.000 de saldo, porém, o Banco em Bursa só faz portabilidade, ele não faz o refim da portabilidade. Então, com isso, não tem valor de troco mínimo, porque ele não faz operação tendo troco para o cliente, ele só faz portabilidade. Então, essa é a regra do Banco em Bursa de pelo menos R$ 4.000 de saldo para a portabilidade. Pessoal, estes bancos são os principais bancos que estão operando aí com portabilidade, tá certo? E eu gosto de trazer todas as alterações, como está funcionando as regras dos bancos, para que vocês possam entender como funciona a portabilidade. Ficou claro para vocês? Tem alguma dúvida? Registra aqui nos comentários se você gostou do conteúdo, se você entendeu como vai funcionar, na realidade, como está funcionando a portabilidade.